Olha aqui, Cadu, eu só vou te falar uma coisinha. Eu não quero saber da sua ex, viu? Eu não quero saber o que ela fazia, o que ela comia, o que ela deixava de fazer. Eu não quero saber. Independente de ser uma crítica ou um elogio. Olha, eu sou eu, ela é ela. Você tá comigo e não tá com ela. E aí de você que tente em qualquer momento do nosso relacionamento me comparar a ela, viu? Eu dou na sua cara. Eu sumo e você nunca mais me vê. Homem tem disso, né? Acha que não tem problema. Passado é passado. De fato, passado é passado e tu tem que ficar onde? No passado. Se bem, né, bonitinho, que passado é passado até quando eu começar a falar do meu ex, porque daí pronto, a casa cai. Se sente inferiorizado, diminuído, fica quieto, com ciúme. Amor, vamos fazer o seguinte? Você nunca mais toca no nome da sua ex, ouviu bem? Nunca mais. E eu finjo que esse dia nunca aconteceu. O que você acha, amorzinho?